passando no canal para mais uma receita do dia. Tô vindo com mais uma receita de multiplicação de sabão, né, para dar acesso a vocês e ir usando, né, o frasco de amaciante como a nossa panelinha de pressão ecológica. Como falei aí no canal, né, que eu tô vindo com muitas receitas que a gente já tem aí no canal, com passo a passo aqui no frasquinho do amaciante. Então vamos aqui para o nosso passo a passo nesse vídeo, abençoados. O que a gente vai precisar? Aqui eu tenho duas barras de sabão glicerinado da Hiper Ralado, podendo ser a cor que vocês tiverem no momento aí, tá bom? Aqui eu tô com essa vasilhinha pra gente fazer uma caldinha. Aqui eu tenho 400 ml de água. Vamos colocar aqui. Aqui eu tenho 300 gramas de açúcar. E a gente vai usar, abençoados, a borra do café. Aqui eu coei o café e tirei a borra, vamos ver quantas colheres de sopa que vai dar. Uma. Duas. Considerar 3 colheres de sopa bem cheia, viu? Dá tudo. Passar a colher aqui também. E vamos levar agora para ferver. Enquanto ferve, eu vou colocar aqui, é tranquilo da gente colocar esse sabão todinho aqui no frasco, ó. Isso. E peço a vocês, abençoados, que estão entrando no canal pela primeira vez, que ainda não se inscreveram nesse canal, se inscrevam para ajudar o canal a crescer e ative o sininho das notificações. Querendo se tornar membro desse canal, na entradinha do canal tem um botãozinho azul escrito Seja Membro. Clica nele, preencha os campos a seguir. Se tornar membro, na entradinha do canal tem a playlist dos vídeos exclusivos para os membros, tá bom, abençoados? Vou colocar a calda para ferver e vou colocar todinho aqui o sabão no frasquinho e já volto com vocês. Oi, gente, voltando aqui, a nossa calda já ferveu. Coloquei o sabão todinho aqui já. Vamos aqui. Tudo. Nossa conchinha aqui, o cabão, tranquilo. Se não tiverem, pode ser um cabinho de rodo, viu? E esse sabão, gente, vai ser para louças, não para roupas. Colocar agora 300 ml de álcool, entra agora. Tá pegando aqui, ó, 300 ml de álcool, qualquer porcentagem, viu? Nesse passo a passo, abençoados, na panelinha o álcool entra no final, né? Agora aqui no frasco não. Entra agora, que dissolve mais rápido. E ele vai mostrando pra gente a base que vai dissolvendo. Vai mostrando, vai ficando os gruminhos para cima e a gente vai mexer mais. Aqui nesse momento, você pode fazer seus afazeres e ir mexendo ele de tempos em tempos aqui, é tranquilo. Olha isso. A gente pode também, olha esse aqui, tirar aqui. Não vai agitar, só para amolecer mais rápido o restante aqui. Lacrou, vai fazer seus afazeres, pode deixar uns 10 minutinhos. Deixou, vai ficar bem molinho, volta e mexe, é só abrir, ó. Tá vendo? Tampou. Pode fazer suas coisinhas, deixa aqui, porque amolece o restante aqui é rápido. Quando a gente voltar com a concha aqui e mexer, é 2 minutos, a gente pode estar colocando na forminha, tá bom? Eu vou deixar aqui e já volto com vocês, abençoados.
Oi, gente, voltando aqui, olha isso, deu uma boa amolecida agora, tá bem lacrado, a gente pode agitar, olha isso. Vai dissolver mais rápido, agitou, vem, abre para retirar o ar, ó. Deixa sair o ar, saiu. E volta novamente, vamos agitar mais uma vez. Ó. Novamente, retirando o ar. Dá espuminha? Dá, né? Então, você vem com seu borrifador, ó. Acaba com essa espuma. Pronto. Um gruminho vem pra cá, deixa eu descer ele, gente. Olha isso. Aqui agitar novamente. Pronto, retirando. Agora eu vou deixar ele mostrar o quanto de gruminhos que ainda tem, mas é bem pouco. Olha aqui o borrifador. Baixando a espuma. Olha aqui, mostra, não tem menos de um dedo aqui só. Alguns gruminhos. Mas nesse formato é muito fácil fazer esse sabão, muito fácil para dissolver. E o calor não perde, abençoados, não perde. Pode pegar o pano ou não, tanto faz, ó. Vou abaixar a espuma aqui novamente. Agora a gente vai pôr nas forminhas. Agora, aí dá pra você ver que não tem mais nada, que tá totalmente dissolvido. Se ficar um ou dois gruminhos sem problemas. Beleza. Que vai dar para encher. Um gruminho sem problemas. É bom fazer um charme aqui, viu, gente? Encher aqui no fundo. Se um ficar mais cheio do que o outro, a gente completa aqui, viu? Vamos aqui, ó. Gente, o tempo tá fechando ali fora. Olha aqui, essa aqui tá mais cheia do que essa. Eu vou tirar uma colher aqui, passar pra cá. Esse aqui tá mais cheio. Deixa tudo igual. Pronto. Agora é só deixar endurecer. Vou dar mais uma borrifadinha. Por 24 horas, tá bom, pessoal? Já volto com vocês.
Gente, voltando após 24 horas com a nossa receita. Já comecei a desenformar aqui. Vocês sabem, né, que é tranquilo desenformar sabão nessas forminhas do site MVM, que é em parceria com o canal. Mas, Vânia, eu não tenho as formas, vou colocar meu sabão aonde? Vai higienizar uma caixinha, como eu falei para vocês. Vai higienizar uma caixinha de leite, vai cortar aqui, ó, higienizar e vai pôr a receita. Tendo forminha ou não, você vai fazer. Bom? Ó. Olha isso. Eu gosto de passar a mão na bunda do bichinho para ficar bonito. Qualquer gruminho, gente, qualquer coisinha que não tenha ficado muito perfeita, a gente passa a mão. Sabendo que a gente tem que deixar esse sabão secar por 3 dias, viu? Não é terminar e já plastificar, não. 3 dias após ter sido feito, a gente plastifica o bichinho. Ele fica sequinho, como esses aqui que eu vou mostrar para vocês, viu? Olha isso. Qualquer gruminho é só passar a mão aqui. Ficou muito bonito. Sem falar que é um sabão, gente, para louças, viu? E não para roupas. Gente, ficou muito escuro, né? Lindo! Perfeito. Olha isso. Olha a cor do bichinho. Meu Deus. Agora eu vou ali para aquela foto e já volto pra gente fazer o teste da espuma, tá bom, pessoal? Só um minutinho. Voltando aqui com vocês, como eu fiz a fotinha. Vou estar deixando o link dessas receitas aqui para vocês. Olha isso aqui também, feito no frasco. E esse aqui dando a opção de vocês colocarem um papelão aqui no fundo para firmar. Olha que lindo. Perfeita essa receita. Esse aqui tá parecendo um brinquedo. Olha esse aqui, totalmente glicerinado. Com os pedacinhos soltos em soda. Esse aqui sonho, feito diretamente na caixinha de leite. Tem um vídeo solo de como plastificar ele nesse formato para venda, viu? Então vai dar acesso para todos vocês. Eu quero estar deixando agradecimento ao nosso abençoado Márcio Allen. Pela dica de usar a caixinha de leite como a nossa panelinha de pressão ecológica. Tá bom, abençoado? Esse aqui, olha isso. Sabão de oxigenado, usando pela primeira vez essa oxigenada, 10 volumes aqui. Para clarear roupas brancas e coloridas. Sendo que essa oxigenada, gente, pode usar para higienizar muita coisa. Ela pode entrar até pura. Ainda mais nesse momento de pandemia do coronavírus. Como vende aí nas roupas brancas e coloridas, diretamente na máquina, tá bom? Pode higienizar escovas de dente, escova de cabelo, o que vocês quiserem. Do nosso uso pessoal, pode também. Sabão aqui ficou um sonho. Essa receita aqui também já é com soda. Usando esse frasco grande aqui de amaciantes. 5 litros. Ele vai ser, daqui uns próximos dias eu vou ralar para fazer sabão em pó. Ele é de amaciante e bicarbonato. É sonho. E aqui a Vânia usou os corantes do site MVM, que é em parceria com o canal Esse Corante. Nem a soda baixa a cor dele. Então é muita coisa aí que tá aí pra vocês. E todos os vídeos do canal tem um link do site MVM, que é em parceria, né? Com o canal das forminhas para sabões, né? Que a gente usou aqui. E para sabonetes. Então vamos aqui pro testezinho da espuma, sabendo que é bom a gente usar com 3 dias, porque tá sequinho. Olha isso aqui. Mas isso aqui, gente, para vocês que gostam, né? De tá tirando aquele monte de tampa, panela para arear, vai se apaixonar, né? Toda vez que fizer o cafezinho do dia aí, retira a borra e guarda. Pode entrar em sabão com soda também, viu, gente? Vânia, pode? Pode. Ó. Ó de espuma. E dá para arear muita coisa. Sem falar que a gente tinha 2 barras, agora tem 6, né? Deixa eu dar enxaguadinha aqui na mão. Pronto, abençoados. Ó. Siga o nosso canal, gente, nas redes sociais, no Facebook, Vânia Ventura Leandro, no Instagram, Vânia Dicas Caseiras. E lá embaixo está o contato comercial do canal. Qualquer dúvida, meus abençoados, podem estar entrando por lá, tá bom? No mais, fiquem com Deus.